Lá pro Jean Mota. Levantamento, subiu Ricardo Oliveira. Boa pro Bruno Henrique, faz o levantamento pro Ricardo Oliveira. Paulo. Lá vem a bola mais aberta, agora o toque de cabeça do Ricardo Oliveira. Olhou pro meio da grande área, lá vem cruzamento, Ricardo Oliveira na trave! Daniel Guedes passou, Lucas Lima que bateu, jogou na área, vem o toque de cabeça, a bola saiu! Pro Zeca, pro Copete, tá na área, cruzamento pro Ricardo Oliveira, tem defesa. Esteve, inclusive, na última convocação da seleção. Olha o desvio, Cássio, que defesa! Ação do Wendel, fez abertura, Jean Mota, cruzamento, buscando o Ricardo Oliveira no travessão, olha o rebote do travessão. Olha a bola na grande área, o desvio de cabeça. O Thiago pro Vladimir Hernandes, cruzamento pro Ricardo Oliveira, meteu a cabeça pra fora do gol. E essa... Centro de Lucas Lima, ele cabeceou Ricardo Oliveira. O árbitro autoriza, jogada ensaiada, cruzamento fechado, Muralha pegou. Palmeiras e Grêmio, olha o cruzamento, toque de cabeça, Danilo. Bola aberta na direita para Vitor Ferraz, vem cruzamento, desvio no William Matheus, briga pela bola o Ricardo Oliveira. É só tiro de fundo do campo, olha o cruzamento, perigoso, Ricardo Oliveira de cabeça, direita, já passou Daniel Guedes, cruzamento na área para Ricardo Oliveira, defesaça do Maringão. Bola de novo no Lucas Lima e vem cruzamento, Ricardo Oliveira desviou.